Vixe, o cachorro se soltou? Opa. Ah, tá bem. Não, ele tá amarrado, ele é grande. Eita, tô seu brabo, hein? Agora tem que baixar mais pra frente, né? Só um pouquinho. Brabo não, né? Você é um manso? Fica aí. Para mais um. Aí tem sete. Bota o oito logo. Fica certinho. Vai ficar só seis. É, então bora amarrar e vai embora. Bota mais alguma? Tem certeza? Porque assim, se aparecesse alguma outra coisa para levar, ia ter espaço. Se aparecesse outra coisa para levar, ia ter espaço. Caso na outra viagem ia ser mais seco, mas tem certeza. Então, e aí, rapaz? Thank you.
Fiquei olhando que eu fiquei acabei de descer daqui, parece um cachorro aí, olha. Esse cachorro é brabo pra peste que existe. Fica preso. O peixe tem que ficar tudo aberto e não tá achando uma lá, vai. É, só mais uma volta. Não precisa. Não é nada. É bem aí, Índio. É bem aí que a gente vai entregar isso. É porque sabe como é que é, né? Virado com o vô, sabe amarrar essa porra não. Deixa eu ver se eu consigo fazer um. Um nó de marinheiro. Rapaz, tu é. É, tu é ler o GPS 2, né? Banheiro químico desse que ele já vai usado e tanto tudo. Já vai. Esse bicho tem um projeto social bacana que ele tem uns banheiros tipo umas carrocinhas que ele faz, aí tem uns banheiros com chuveiro, com tudo, ele leva pro pessoal, de rua. Ah. Como é teu nome? Alex. Alex. Sim. Valeu. Só ali perto de estar aqui e volta rapidinho. Tá. Alex. Ele fabrica esses blocos aqui, é? É, na fábrica de nem. É, tá errado. Não era, não tem ninguém aí, era o portão que tá bom. Nós dois somos um cara mesmo. Caralho. Dava. Passei por cima aqui no segundo. Eu achei que escapuliu pra cá. Essa corda aí, é. Vamos ver. É.
amarra por aqui, ó. É. Já foi. Segurou na hora. Pode ficar por aqui sim. Devagarinho, que tá chegando na BR ali. Enterrado para sacar por dentro.
melhor que isso daí, cara. Um pedaço daquele ali dá pro cara fazer um bueiro numa. Fazer uma BR.